Aí, meu povo. Bom, galera, hoje trago pra vocês. Aqui quem fala é o Paulo Sérgio. Vou trazer pra vocês um vídeo de como fazer essa fogueira aqui, né, galera? Olha só que massa. Essa daqui é a nova versão do Minecraft, né? 0.16.0, como vocês estão vendo. E pra você fazer isso, vocês vão precisar ative aqui configurações, ativar essas opções chats aqui, ativa, e volta lá pro seu jogo, volta lá, né, galera? E aí vocês, não é difícil, deixa eu tirar, você vai precisar carpete da sua preferência, placa e só isso, né, galera? Se vocês quiserem fazer o seu acampamento, aí vocês vão vir aqui e vão fazer isso. Vocês vão escrever aqui barra, não, errei aqui, né, galera? Barra, summon, aparecer logo, mas pra você colocar isso, mal, fireball, bal, e vão aqui, vão colocar o símbolo que é tio, espaço, tio, só é clicar no próximo aqui. E galera, como vocês estão vendo, vai logo aparecer aqui. Aí aqui, né, galera, vocês vão quebrar esses 4 blocos aqui embaixo. E para tirar o fogo, você colocar água embaixo, né, galerinha? E aí você vai ter que colocar as placas aí retinho, né? Vai ter que ser retas, hein, galera? Eu errei aqui. Para quem não tem essa versão aqui do Minecraft, vai estar o link aí na descrição, né? E aí, galera, eu vou dar um trabalhinho, mas vocês podem estar colocando a placa reta. Assim, né, galerinha? Tira essa daqui. Calma aí, tá? Vocês já sabem, você vai colocar reta, tá? Aí, galera. Vocês, depois de vocês terem colocado reta aí, a única coisa que vocês vão fazer é colocar o carpete aqui. E aí, galerinha, como vocês viram, não é complicado. Facinho de fazer. E, galerinha, vamos dar aquele tapão lá naquele joinha. Vamos dar aquela voadora no gostei. E como vocês estão vendo aí, não é nada complicado. Valeu!